Opa, opa, eu sou o D, o React é meu, então vê se comigo, entendeu? Mano, vamos reagir ao nosso querido Flash, nosso querido deus da velocidade da cena geek, entendeu? O menino que tem 90 pulmão, nosso mano Flash Beats, que lançou a musiquinha do Homem-Aranha 2099. Eu não assisti esse filme ainda, eu já falei nos vídeos do Miles aí, não sei se você assistiu. Provavelmente não, porque o vídeo flopou, então se você quiser assistir, tá aí. Eu reagi à música do LBK e na música do Kaito, do Miles. Então, dá uma passada lá. Nossa, as duas músicas insanas. Enfim, não vamos sair aqui desse vídeo. Hoje é Flash Beats, música do Miranha 2099. Vamos ver aí o que tem esse Miranha aí demais. Eu não lembro se eu reagi a alguma música do Miranha 2099. Reagi? Eu acho que não, hein? Não reagi nenhuma música do Miranha 2099. Eu perdi os vídeos que eu reagi a ele. É verdade, eu perdi os vídeos que eu reagi ao Miranha 2099. Enfim, é isso. Eu sei qual é a brisa dele, que ele tem que consertar os bagulho do tempo e não sei o que. Que aí ele não pode, tem que ser tudo canônico. E pra ele tem que ser tudo canônico. Nenhum personagem, nenhum Miranha pode se dar bem. Todo Miranha tem que se ferrar. Basicamente, o Miguel O'Hara é um fã do Miranha, tá ligado? Que quer só ver o Miranha se ferrar, porque aí o Miranha fica bom. Porque fã do Miranha, né? Os fãzinhos do Peter Parker, por exemplo, só quer ver eles ferrar. Mas, enfim, é isso. Vamos ver aí. Homem-Aranha 2099 sem erro dos Flash. Sem. Homem-Aranha 2099 sem erros do Flash Beats. Vamos lá. Um, dois, três e. Play. Que eu sei fazer tudo aquilo que no final me completa. O cientista Tá, genial, tá. Acima da média. Confidencial, e só pra você. Esse multiverso não dá pra entender. Sempre funcionou assim. Nossa, tá secão o bagulho, né? Tipo, tá diferente aqui, velho. Eventos canônicos não podem ser mudados, senão irão destruir o multiverso por inteiro. Sim, Miles, eu tô muito puto. Não tem noção da merda causada a milhares. Atenção, todos estarem as presentes. Capture a droga do Miles Morales. Proteger o futuro. Caraca. O presente não haverá falhas, é isso que vou fazer. Do passado não me orgulho. E esse erro novamente eu não posso. Nossa, que diferente, velho. Eita! Meu Deus, fiz de nada. Não é o vídeo travando, tá, galera? É o efeito da música mesmo. O vídeo. Acha que eu vou deixar você acabar com tudo? Você é poderoso, corajoso, mas contra mim você não é. Faça alguma coisa agora. Não deixe esse merda ir embora. Gwen, eu já esperava. Você me traiu. Volte pra sua casa. Bem. Presente não haverá falhas, é isso que vou fazer. Do passado não me orgulho. E esse erro novamente eu não posso cometer. Nossa, que... O universo detesta.
Sabe qual vibes que me passou esse beatzinho, mano? De... Tipo... Puta merda, meu mic tá muito baixo. Aquele beat de... Pera aí, deixa eu aumentar. 1, 2, 3, alô. Aqueles beats de jogo de parkour, mano. Tipo, Vector, tá ligado? Que você só sai andando e fazendo parkour e os caramba. E não tá nem aí, só vai tocando uma musiquinha. De fundo, tá ligado? Muito vibes essa música, véi. Nossa, muito doido, mano. Eu não sabia que ele fazia alguma coisa com a Gwen, porque por ela não ajudar a capturar o Miles. Faz sentido, né? Faz sentido ele prender ela, fazer alguma coisa. É. Mano, eu entendo a brisa do Miguel O'Hara, velho. E ele tá certo, tá ligado? Se o bagulho pode, tipo, prejudicar todo o multiverso, tipo, eu tô falando baseado na música, eu não assisti o filme. Então, porra, tem que impedir o Miles mesmo, tô nem aí, mano. Mata o Miles. Obrigado aqueles. Enfim, mano, nossa, muito bom. Ô, o Flash Beats tem indo pra um estado muito diferenciado esses tempos aí, né? Mano, eu revidi uma música muito recente do Flash Beats e eu não lembro qual que foi, velho. Como é que eu não lembro? Foi a do Gojo, velho. Como é que eu esqueci, mano? Música mó boa, tá louco? E, velho, foi nessa mesma brisa, mano. Eu tava esperando um bagulho baseado nas outras músicas que eu tava ouvindo. Obviamente que eu tava baseando em outros rapper geek. Foi o meu erro. E aí eu me surpreendi muito com Flash Beats. E agora eu me surpreendi de novo, porque ele foi um lado total diferente, velho. Tá certo que é óbvio, porque um é Jujutsu Kaisen e é o Gojo, e o outro é o, tipo, Miguel O'Hara de Miles Morales, do Homem-Aranha, tá ligado? No Aranha-Verso. E é totalmente diferente. Mas a música, nossa, tipo, perfeitinho, mano, a climatização e tal, velho. Essas produções, nossa, tá muito boa, velho. O jeito que eles fazem o beat e, tipo assim, você olha assim, caraca, parece que tirou do filme essa merda, tá ligado? Não sei se ele tirou do filme, porque eu não assisti o filme. Mas muito boa, mano. Parece que é uma trilha sonora do filme o bagulho, mano. Muito bom, perfeita a climatização aí pro Miguel O'Hara, gostei muito. E da vibe que passa, tá ligado? O filme, muito doido. Enfim, é isso. Gostei muito, Flash Beats é massa. Flash Beats é... Mano, Flash Beats é incrível. Já falei que eu queria esquecer das músicas de Kuroko no Basket pra eu ouvir de novo. Porque, mano, é uma das músicas que mais me marcou, assim, do Flash Beats. É a época de Kuroko no Basket. Mas, enfim, é isso. Obrigado por estar aqui. Deixa o like aí, se inscreve, faz a boa pra nós, entendeu? Maratona todos os reacts aí. Tem react do Kai, tem react do Marquinhos, tem react de Okabe, tem react de Shida, tem react do Flash Beats. Tem react de uma penca de rap, de cantor geek aí, que você pode ver aí no canal. Então, faz a boa aí, fica com nós, entendeu? Não sai daqui sem deixar o like e se inscrever. E é isso. Até o próximo vídeo.